Aí, pessoal, separei um pouco de massa para me pescar, tá pescando amanhã, que eu não molhei com a água do rio. Aí a massa é essa aí, ó. Joguei um pouco de água, viu? Massa é essa. Dá uma consistência legal, pessoal. Vou até esquentar essas duas aqui pra fazer um teste, ó. Já armei, ó. Chuveirinho. Vou jogar ali pra ver se bate umas carpas. Do outro lado ali é a Ilha do Sabiá. Aqui é o clube. Mas tá no clube, ó. Churrasqueira, ó. Cobertinho. Um monte de casinha lá pra lá também. E é isso aí, pessoal. Vou colocar o mel aqui, tá adicionando mel, jogando mais um pouco de farinha. Jogar um pouquinho de mel. Esquecendo de trazer vasilha pra gente